Olha, necrotério pronto-socorro, nenhum corpo identificado. O coronavírus, nenhum dos três estão identificados. Nenhum, a gente vai pegar aqui um patelar porque nem tem nome. Tem uma mulher de pedra, nenhum identificado, não tem nada. Mas ninguém pode pegar o corpo porque nenhum está identificado. É por isso que a funerária Morada da Paz se levou de fundo errado e de fundo errado, porque não tem identificação no cadáver. Aqui até a criancinha aqui também tem identificação, ó. A criancinha aqui também tem identificação, ó. A criancinha tem, botaram identificação, ó. A criancinha tem, agora os adultos nem vão ver que tem identificação no chão. Como é que vai colocar a gente querida da família? A família quer que a gente retire o corpo, mas não tem como retirar, que não tem identificação nenhuma. Como é que a gente vai saber qual é o corpo que é para pegar? Vai acabar, o diretor disse que os corpos devem ser identificados, nenhum tem identificação. Ó.